surgir. Pra quem acha que a vida dos famosos é fácil, com estes famosos, o bicho vai pegar. Quem vai encarar essa fera? Alexandre Frota. Eu acho que você vai se apaixonar por mim. Gente! Idade não é limite pra ela. Vovó Naná. Quem desdenha quer comprar. Bicho, brincalhão, mas de personalidade, forte. Naim. Veneno tá escorrendo. Eliana, hoje, 3 da tarde, no SBT. Hoje, pra quem acha que a vida dos famosos é fácil, com estes famosos, o bicho vai pegar. Eu acho que você vai se apaixonar por mim. Gente! Eliana, hoje, 3 da tarde, no SBT.